They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. What the fuck? A tiger, don't lose no sleep. Don't need opinions from a shellfish or a sheep. Don't you come for me. No, not today. You calculated, I got your number. Cause you're a joker. In a minute, get used to it. Funny, my name keeps coming at your mouth. Cause I stay winning, lay 'em up like swish, swish, bish. Another one in the basket. A queen, so I'm making hits with Katie. Swish, swish, bitch. Another one in the basket.
Aí tem cachorro aí. Quando subir a bandeira eu vou pôr pra ele. Klaus. Aí 8 metros, turma, encanto, galera. Vamos em show, hein? Velha guarda, Gerson da Pipa. Parada aí, ó. Zap zap dentro do balão, pô. Faz um ao vivo. Pagou de novo? Agora tem que ser guarda ao vivo, né? Sente mais aqui, Marquinhos. Tá vazando pra caramba minhas caras aqui, mano. Hã? Tá vazando agora. O que que tem? Tá quente, cara. Deixa eu mandar aí. Não, tá. Ei, bota aí mais aí. Calma aí, gente. Você vira pra baixo que deu, cara. Desliga. Tira aqui, moço. Hum? Tira aqui a tampa preta. Tira aqui. Vai lá. Aqui, ó. Aqui, gente. Bota aí.
balão pequeno estão passando voado lá em cima. Olha lá. Puta, como é que vem ali? Isso é onde? Ô, Marcelo. Saindo aí, 8 metros, turma, encanto. Aí, ó, saiu. Tranquilidade. Gaspazinho, o fantasminha, camarada. Lá indo embora. Um abraço.